alma aqui essa noite. Marcos 14, 12. Os que estão atentos ao texto queiram dizer amém. E no primeiro dia dos pães asmos, quando sacrificavam a Páscoa, disseram-lhe os discípulos: aonde queres que vamos fazer os preparativos para comer a Páscoa? E enviou dois dos seus discípulos, que correspondem a Pedro e a João, pois em João diz isso, e disse-lhes: ide à cidade, que é Jerusalém, e um homem que leva um cântaro de água vos encontrará. Segui-o, e onde quer que entrar, dizei ao dono, senhor da casa: o mestre diz, onde está o aposento, o cenáculo, em que hei de comer a Páscoa com os meus discípulos? E ele vos mostrará um grande cenáculo, mobiliado e preparado, preparai-a então ali. E saindo seus discípulos, foram à cidade, e acharam como lhes tinha dito, e prepararam a Páscoa. E chegada a tarde, foi com os doze. E quando estavam assentados a comer, disse Jesus: em verdade vos digo que um de vós, que comigo come, há de trair-me. E eles começaram a se entristecer e a dizer-lhe um após outro: porventura, sou eu, Senhor? E outro ainda dizia: porventura, sou eu, Senhor? Mas ele respondendo disse-lhes: é um dos doze, que mete comigo a mão no prato. Na verdade, o Filho do Homem vai, como dele está escrito, mas ai daquele homem por quem o Filho do Homem é traído. Bom seria para o tal homem não haver nascido. E comendo eles, tomou Jesus pão, e abençoando, partiu e deu-lhe, e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo. E tomando o cálice, dando graças, deu-lhe, e todos beberam dele. Essa parte é interessante. E todos, não alguns, e todos beberam dele. Vale a pena todos nós repetirmos. Vamos todos juntos: e todos beberam dele, vamos? E disse-lhes: isto é o meu sangue, o sangue do Novo Testamento, que por muitos é derramado. Em verdade vos digo que não beberei mais do fruto da vide, até aquele dia em que o beber novo no reino de Deus. E tendo cantado o hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Isso é importantíssimo para a mensagem. E tendo cantado o hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Vamos todos juntos, em alto e bom som, versículo 26, vamos? Amém? Quantos podem agradecer a Deus por essa palavra? Esse é o texto. Glória a Deus. O texto que lemos fala-nos de um momento crucial. Isto porque o Cristo cumpre o seu ministério na Galileia e está indo a Jerusalém por ocasião da Páscoa, mas ele será o Cordeiro Pascal. Portanto, ele está indo em direção à cruz. Ele está indo em direção ao Calvário. Por isso, de fato, é um momento crucial. É um momento decisivo. É também um momento de muita tensão, de muita apreensão. Por parte dos discípulos, que lhe acompanham pelo menos uns 3 anos e meio. E às alturas da história, a essas alturas da história, os discípulos não conseguem entender o que está para acontecer nos próximos dias. Apesar de Jesus vir deixando indícios de que será entregue nas mãos dos pecadores, os discípulos não conseguem entender o que é que Jesus está falando e o que é que está para acontecer. A bem da verdade é que está chegando uma das maiores festas, se não a maior, festa dos judeus. A festa da Páscoa. E a festa da Páscoa, na verdade, é uma festa de comunhão, é uma festa de alegria, é uma festa de celebração. Então não tem por que ter contratempos, problemas, é só alegria. Está chegando o momento de sentar com o mestre uma semana, comer, desfrutar com ele, desse momento em que os hebreus,
os israelitas, os judeus, comemoram a libertação do povo de Deus da terra do Egito. Portanto, quando Jesus está indo para a Páscoa, está indo para uma festa, está indo para um momento de muita alegria. E os discípulos estão ansiosos. Ansiosos porque pelo menos outras duas vezes eles estiveram em Jerusalém. A festa da Páscoa é anual e existe até hoje em Israel, por exemplo. Então, pelo menos duas outras vezes eles estiveram participando desse momento de celebração, alegria. Essa é a terceira. O que eles não sabem é que será a última. Pois o que temos aqui é aquela que foi a última Páscoa de Jesus. É a última ceia de Jesus com seus discípulos e aqui na terra. Pois é a Páscoa que antecedeu a morte, a ressurreição e a ascensão aos céus de nosso Senhor Jesus. Portanto, vocês podem pensar comigo, usa a mente de Cristo e vem comigo. A alegria dos discípulos. Eles sabem que essa semana é poderosa do lado de Cristo. É o ano todo correria na Galileia para tudo que é canto em Cafarnaum. Aí quando chega a Páscoa é o momento de sentar e só comer e só alegria. Portanto, eles estão ávidos por esse momento. Eles estão ansiosos. O problema é que no meio dessa ansiedade, está bem claro para mim que eles não sabem aonde vai ser a Páscoa. Aonde eles vão sentar, aonde eles vão celebrar, aonde eles vão comer. Eles não sabem como vai se suceder toda a organização. Eles estão ansiosos ao ponto, o texto está dizendo, que eles se aproximam todos de Jesus e ansiosos, sem saber o que está para acontecer, e perguntam: aonde é que o Senhor quer que a gente vá para preparar a Páscoa? Onde vai ser? A gente está ansioso aqui, a gente está agitado. Os discípulos estão parecendo a gente, quando a gente chega em algum momento da vida, que a gente não sabe como vai ser o amanhã, como vai acontecer semana que vem, e aí entra uma agitação, é uma ansiedade, tem gente que nem dorme, passa a semana. Nós estamos vivendo inclusive momentos tempestuosos no Brasil, e a gente não sabe o dia de amanhã, e fica agitado para todo lado, como vai ser, o que vai acontecer. Portanto, eu vim com essa palavra, porque no meio da agitação dos discípulos, existe uma calmaria em Cristo tão grande, que quando eles estão agitados e colocam Jesus diante deles, dizendo: Senhor, aonde vai ser? Pelo amor de Deus, a gente está ansioso aqui. Jesus olha com a calma e diz assim: ide à cidade, e um homem que carrega um cântaro de água vos encontrará. Sigam ele, ele vai mostrar uma casa. Pergunte, diga para o dono da casa: onde está o aposento? O dono da casa vai mostrar o cenáculo. É lá que vamos preparar a Páscoa. Observe o contraste: agitação, ansiedade, preocupação. De repente Jesus chega dizendo: já está tudo preparado. Vocês estão agitados, mas já tem um guia esperando. Já tem uma casa alugada. Já tem um cenáculo mobiliado. Já está tudo organizado. Então segura essa palavra, é culto da vitória. Então recebe agora, levante a tua mão que eu vou profetizar. Enquanto você chegou aqui agitado, está a semana agitado, não sabe o que vai ser amanhã, semana que vem você já está pensando nela, Deus te trouxe aqui para te dizer: se acalma, já está tudo preparado. Deus está lá na frente, Deus já está trabalhando. Então levante a tua mão bem alto e receba essa palavra. Não se preocupe com amanhã, Deus já está lá, está tudo preparado. Quem acredita, diga para alguém do seu lado, pelo menos para duas pessoas: se acalma, não se preocupe com amanhã, Deus já está lá, Deus já está lá. Se ele crê, pelo menos um glória, um amém, um sorriso. Levante a tua mão e dá um glória bem alto. Deus está no controle de todas as coisas. Portanto, Deus te trouxe no culto da vitória dessa noite para te dizer: vai dormir em paz, acorda amanhã em paz, passa a semana em paz,
porque enquanto você anda agitado e ansioso aí, Deus já está lá na frente, já está trabalhando, já está tudo organizado, a porta já está aberta, já está tudo assinado, já está tudo organizado. Eu creio. Tem mais alguém que crê? Levante a mão e dá glória, porque Deus já preparou tudo. Os discípulos agitados, pastor Daniele, Josiane, e Jesus está dizendo, não, já tem um guia lá. O problema é que quando Jesus olha para dois, Pedro e João, e diz, ide à cidade, é uma orientação carregada de uma promessa. Jesus está dizendo, eu estou dando a minha palavra, ide à cidade, corram vocês na frente, cheguem em Jerusalém. E a minha promessa é essa: um homem que carrega um cântaro de água vos encontrará. Sigam ele. Jesus não disse, vocês vão encontrar um homem carregando um cântaro. Jesus disse, o homem do cântaro encontrará vocês. Na verdade, Jesus está dizendo, eu estou fazendo uma promessa, e a senha da promessa é o homem do cântaro. Quando vocês chegarem em Jerusalém, eu prometo, a senha vai estar lá. Um homem que carrega um cântaro de água vos encontrará. E por que é que eu estou valorizando isto? E estou dando ênfase a isto? Porque no meio dessa agitação toda, Jesus ainda faz uma promessa praticamente impossível de acontecer. Por que, pastor? Porque ele não prometeu que uma mulher com um cântaro de água encontraria Pedro e João chegando em Jerusalém. Ele prometeu que um homem que carrega um cântaro de água encontraria os discípulos. E por que essa promessa é impossível, pastor? Porque homem não carregava cântaro de água. Quem carregava os cântaros de água eram as mulheres, inclusive, esse era um ofício das mulheres, exclusivo das mulheres, pertinentes às mulheres. As mulheres, sim, no final das tardes, iam aos poços, aos riachos, buscarem água para o serviço diário. João capítulo 4, a partir do versículo 20, Jesus não encontrou um homem samaritano com seu cântaro no poço de Jacó. Ele encontrou uma mulher samaritana com seu cântaro lá no poço. Por quê? Porque homem não carrega cântaro de água. É a mulher. Agora, Jesus olha para os discípulos e diz, um homem que carrega um cântaro de água vos encontrará. Impossível. Não está dentro dos protocolos, do costume do povo judeu. Como é que esse homem do cântaro vai aparecer? Mas quem falou foi Jesus. E se Jesus falou, está falado. E sabe o que eu acho mais lindo? E eu sei que alguém vai dar um glória, um amém ou um sorriso, pelo menos agora. É que Pedro não retrucou. É que João não retrucou. Era para Pedro, João, agitados que já estavam, olhar para o mestre e dizer, mas senhor, eu nunca carreguei cântaro. João, você já carregou? Eu também não. Alguém aí carregou? Eu também não. Senhor, que homem é esse? A gente não vai encontrar homem nenhum. Faz outra promessa, diga outra coisa. Mas Pedro e João, quando ouviram Jesus dizer, um homem que carrega um cântaro de água vos encontrará, simplesmente partiram para Jerusalém dizendo, parece impossível. Não está nas regras, não está nos protocolos, não é do costume, mas se Jesus falou, está falado. Se Jesus prometeu, está prometido. Diga para alguém do seu lado, pode parecer impossível, mas se Jesus prometeu, vai se cumprir na íntegra. Você crê nessa palavra? Então levante a sua mão bem alto com a minha. A ordem de Deus é essa: ide à cidade, continua caminhando, não desista, não pare. Você pode não estar entendendo o que Jesus falou, você pode não estar entendendo o que está acontecendo agora, mas a ordem é essa: parta, ande, caminhe, vá, siga, lá na frente tem uma senha te esperando para a vitória. Quem acredita e vai continuar, levante a mão mais alto e dá glória para Ele. Segue.
O problema é que a gente está colocando ponto final para o momento, quando na verdade tem uma senha lá na frente. E se você não desistir da sua família e continuar caminhando, a promessa está te esperando lá na frente. E se você não desistir do seu ministério e continuar caminhando, tem uma senha te esperando lá na frente. E se você não desistir dos sonhos que Deus colocou aí dentro de você e continuar caminhando, tem uma senha te aguardando lá na frente. Sabe o que o diabo quer? Que você ande retrucando o céu, ande, aleluia, criticando, ande murmurando, ande reclamando. Mas nós não vamos sair do culto da vitória reclamando coisa nenhuma. Nós vamos sair daqui dizendo: pode parecer esquisito, pode parecer impossível, pode parecer inviável, mas se Deus falou, está falado. Eu saio mais crente do que eu entrei. Quem vai sair daqui mais crente, mais crente, mais crente, mais crente? Lá na frente tem uma senha te esperando. Só para eu continuar, diga pelo menos para duas ou três pessoas: continua caminhando, a senha está te esperando. Continua caminhando, a senha está te esperando. Muitos de nós não estaríamos aqui, pastor, se a gente não fosse em encontro da senha. Muitos que estão aqui não chegaria aqui hoje se você tivesse desistido lá atrás. E observe como valeu a pena você ter continuado. Como os discípulos continuaram e chegaram em Jerusalém. Agora vamos lá? Qual é a cena de Jerusalém? A cena não é outra. É quase final de tarde. Os dois chegaram na cidade de Jerusalém. E eles estão olhando para todos os lados de Jerusalém. Vocês estão vendo isso comigo? Eles estão olhando para todos os lados de Jerusalém. Cadê o homem do cântaro? Só tem mulher. É mulher para tudo que é lado das estreitas ruas de Jerusalém, com seus mais diversos cântaros. Mas Jesus disse: o homem do cântaro vos encontrará. Eles estão procurando, mas era a senha que ia abraçar eles. Você pode estar olhando para os lados e não estar vendo nada. Daqui a pouco a senha vai aparecer na sua frente. Quer ver? Eu acho isso lindo. E eu sei que alguém vai dar um glória, um amém, ou pelo menos um sorriso agora. Porque eles estão olhando para os lados e de repente alguém bate nas costas. Quando alguém bate nas costas, o Pedro é o primeiro, se volta. Quando ele olha, tem um homem com um cântaro na mão. E o Pedro está olhando e está dizendo assim: quem é você? O homem do cântaro está dizendo: eu sou a senha. Você é Pedro, e você é João. Como você sabe? Eu já estava esperando vocês. Agora prepara para dar um glória, um sorriso ou um amém agora. Quer ver? E acharam como lhes tinha dito. Quem tinha dito? Jesus. O que significa isso, pastor? Promessa cumprida na íntegra. Você não está entendendo nada agora, mas você vai entender depois. Você chegou já no nível que já era para a promessa ter se cumprido, e você está olhando para os lados e está dizendo: cadê? Aonde está a promessa? Mas se prepara, porque está chegando a hora da promessa te abraçar e se cumprir na íntegra. Quem acredita, abre a boca e faz barulho. Se você tem promessa de verdade, Deus vai cumprir. Aplauda dando glória se você tem promessa. Promessa cumprida na íntegra. Final da tarde, Jesus chega com os outros 10. Agora estão com os 12. E para resumir, Jesus vai subir para o cenáculo. Eu acho tão lindo, né? Para corroborar com o que eu disse até agora. Fiquei narrando, contando a história. Quando eles chegaram, está escrito, não é eu que estou dizendo. E estava tudo mobilado e preparado. Cordeiro assado, pão feito, mesa arrumada, os cálices todos bem preparados, as ervas amargas, está tudo muito bem organizado. Jesus chegou com os 10. O que que vai começar agora? Vai começar a ceia. É a última ceia. Quando vai começar a ceia? É euforia.
é alegria. É hora de comer, de beber, de sorrir, de conversar, fazer uma retrospectiva. Desde a última Páscoa, durante todo esse ano, foi muita correria. É hora de dialogar. O problema é que eles estão achando que vai cair fogo do céu. Não, prepara, porque a gente sabe que ceia é ceia, né? Na ceia o fogo cai. Ceia é ceia. Quando eles estão achando que vai cair fogo, porque o Pedro deve estar olhando para os outros dizendo assim, lembra o ano passado? Lembra o ano passado? A ceia do ano passado? Lembra a Páscoa do ano passado? Quando Jesus começou a falar, a glória tomou o cenáculo. Daqui a pouco, quando ele começar a abrir a boca aí, a glória vai descer sobre esse cenáculo. Problema que essa Páscoa não será como as outras. É uma Páscoa profética e é uma Páscoa modelo para a ceia apostólica que ceiamos hoje, por exemplo. Então vai acontecer coisas diferentes. A primeira coisa que vai acontecer é que no meio da euforia, quando eles estão achando que vai cair fogo do céu, Jesus pegou a palavra e disse: vocês estão todos alegres, sorrindo, eufóricos, mas o primeiro tópico, o primeiro ponto da minha mensagem é este: um de vocês que mete a mão comigo no meu prato é um traidor. Em vez de cair fogo, caiu água. E todos começaram a se entristecer. Jesus está dizendo, está se cumprindo. Salmo 41:9. E o meu melhor amigo, que metia a mão comigo no meu prato, levantou contra mim o seu calcanhar. É a traição de Joabe a Davi, que prefigurava a traição daquele que iria trair o Cristo. Jesus está dizendo, está cumprindo-se uma profecia. Tem um traidor aqui. Quando Jesus disse isso, todos começaram a se entristecer. E sabe o que eu acho interessante? É que se a ceia dessa última Páscoa serviu de modelo, e aí na ceia a gente poderia falar só sobre a ceia, mas só para abrir um parêntese, se é modelo, toda essa noite foi modelo, porque Paulo escreveu em Coríntios capítulo 11, versículo 23, porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, na noite em que o Senhor foi traído, e ele traz toda uma relação do que aconteceu, e passando para a igreja o modelo de como a partir dali iria se ceiar na terra. Então, se tudo é modelo, olha o que aconteceu aqui. Quando Jesus diz, tem um traidor, ninguém se levantou dizendo assim, eu acho. Já viu gente assim? Que acontece um assunto, aí ele é sempre o que fala na frente, botando culpa nos outros. Ó, eu acho que foi o Mateus, que foi o João. Ó, eu acho que o Tomé, naquele dia que ele falou, por quê? Porque tem gente que sempre quer colocar a culpa no outro. E aí tem um achismo, não é? Então, nesse dia ninguém ficou apontando para ninguém. Até porque igreja não é lugar de acusação. É lugar de perdão. Ninguém está aqui para acusar ninguém. Então escute. Nesse dia, um se levantou após o outro dizendo assim, Senhor, porventura, sou eu. O outro se levantava e achava que poderia ser ele mesmo. Porventura, eu disse alguma coisa, eu falei alguma coisa, que isso levou a eu ser um traidor. Então ninguém acusou ninguém, todos achavam que poderia ser ele mesmo o traidor. É por isso que está escrito no versículo 8 lá, de Coríntios 11, 20, de Coríntios 11, versículo 28, examine-se, pois, o homem a si mesmo. Veio daqui, examine-se, pois, o homem a si mesmo. Portanto, ninguém saiu acusando ninguém. Cada um achava que poderia ser ele mesmo. Por quê? Porque esse lugar não é lugar de eu apontar o dedo a ninguém. Esse lugar é lugar de eu pegar a palavra para mim. Toda palavra serve para mim. Eu posso trazer uma mensagem de advertência aqui e alguém ficar só usando pá na igreja. Porque quem usa pá fica jogando para frente. Mas a bem da verdade é que quando uma advertência vem, eu tenho que usar a enxada, é puxar para mim, porque cada um examine-se a si mesmo.
Cada um deve cuidar da sua vida, porque Deus deu a vida para cada um cuidar da sua. Então essa é a verdade. Portanto, diga para alguém do seu lado: Deus não me colocou do seu lado para eu te acusar. Deus me colocou do seu lado para eu te abençoar. Você cuida da sua vida, eu cuido da minha. Fala para ele: você cuida da sua vida, eu cuido da minha. Deus está no controle de tudo. Quem pode julgar é Deus. Deus conhece quem está na mesa. Quem acredita nisso, levante a mão e dá glória se você crê que quem conhece, quem julga é Deus. Sou eu. Portanto, cada um achava que era ele, e Jesus dizia assim: é um dos doze, é um dos doze, é um dos doze. Aí Jesus pega o pão. Quando pega o pão, eles estão dizendo: não, agora vai melhorar, não é, pastor? Não, agora o pão, vamos comer, porque o pão é o símbolo da comunhão. O problema é que Jesus pegou o pão e partiu como nunca tinha partido, e falou o que nunca tinha falado: este é o meu corpo que é partido por vós. Ficaram mais tristes ainda. Mas Jesus pegou o cálice, e quando pegou o cálice, eles estão pensando: pera lá, não, o cálice vai melhorar o culto, não, agora vai pegar fogo, porque o cálice é o símbolo da graça. O problema é que ele pegou o cálice e abençoou como nunca tinha abençoado, e disse o que nunca tinha dito: isto é o meu sangue, que por muito será derramado. Jesus está dizendo: eu vou partir. Os discípulos ficaram agitados, entristecidos, mas enfim, a ceia passou. E quando a ceia passou, vai terminar a ceia. E sabe como vai terminar a ceia? Diferente de como começou. E tendo cantado o hino. Uma pergunta: como deve ter sido cantar um hino depois de tudo que Jesus falou? Tem um traidor. O pão é meu corpo partido. O sangue, o cálice é o meu sangue derramado por muitos. Como é que a gente vai cantar? Só que Jesus está dizendo: agora que é a hora de cantar. O que é que eles vão cantar? Os salmos. Porque os salmos é o inário oficial de Israel. E na Páscoa se cantava do 113 ao 118. Pastor, qual salmo deve ter sido? Eu prefiro acreditar que foi o 118. Por quê? Porque no versículo 8, ou no verso 8, está escrito: é melhor confiar no Senhor do que confiar em homens. Talvez o hino ia falar com Judas, não é? Portanto, Jesus está dizendo: vamos cantar. E quando Jesus está dizendo vamos cantar, é no meio do constrangimento mesmo, é no meio das incertezas mesmo. Ele diz que vai morrer, tem um traidor. Que clima é esse? Independente do clima, vai terminar todos cantando. Diga para alguém do seu lado: independente do clima, independente das circunstâncias, está na hora de você cantar. Quem vai sair daqui cantando, adorando, glorificando, exaltando, independente do que está acontecendo no Brasil, independente do que está acontecendo lá na sua casa, aquele climão que está acontecendo lá, Deus está no controle, a vitória vai chegar. Se você continuar adorando, Deus vai te dar a vitória. Quem veio receber vitória no culto da vitória, então recebe essa palavra profética. Enquanto você adora, Ele está no controle de tudo. Eu creio, mas alguém acredita nisso? Então adore o nome dele, porque eu creio. Finalmente vai chegar o momento de saírem para o Monte das Oliveiras. Agora eu preciso diminuir aqui o meu ritmo para dizer isso. Quando o texto diz: e tendo cantado o hino, saíram para o Monte das Oliveiras. O que será o Monte das Oliveiras agora para Jesus? Palco da sua prisão. Vocês se lembram que todas as vezes que Jesus ia ao Monte das Oliveiras, o Monte das Oliveiras era o palco da oração para Jesus. Ele gostava daquele lugar. Ele amava chegar em Jerusalém. Primeiro, Monte das Oliveiras. Ele gostava de orar. Só que o mesmo monte da oração agora vai se tornar o palco da prisão de Jesus. Para você ver como é a vida. É lá que ele vai ser preso. Então, quando o texto diz: e tendo cantado o hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Sabe o que a Bíblia está me informando? E tendo cantado o hino, saiu para ser preso. É isso. Vou repetir. Quando a Bíblia diz:
e tendo cantado o hino, saíram para o Monte das Oliveiras? A Bíblia está dizendo, e tendo cantado o hino, saiu para ser preso. E ele sabe disso. Que dia é este? Em que eles ceiaram, em que eles comeram, em que eles festejaram a Páscoa. É o dia que antecedeu a crucificação. Por quê? Porque depois que Jesus sair da festa, ele vai para o Monte das Oliveiras, ele vai ser preso, julgado e para a cruz. Vai morrer e ressuscitar o terceiro dia. E depois ser assunto aos céus. Então, o que a Bíblia está me informando é que Jesus cantou o hino para ir ser preso e no outro dia morrer. Lá vai uma pergunta. Vou te apertar sem te abraçar. Como é cantar hoje, sabendo que vai morrer amanhã? Porque o que está acontecendo aqui? Jesus cantou um hino naquela noite, e no outro dia já está na cruz e vai morrer. Como é que Jesus cantou o hino, fez festa, comeu e saiu para ser preso e no outro dia vai morrer? Quem aqui teria coragem de sair desse culto, comprar picanha, churrasco, Coca-Cola, convidar a igreja e alguém perguntasse, qual o motivo da sua festa aqui? É porque eu vou morrer amanhã. O ser humano não foi feito com a capacidade psicológica e emocional de saber o dia que vai morrer. Eu não posso saber o dia que eu vou morrer. A propósito, o dia que nascemos, não tínhamos ciência. Alguém pediu para nascer aqui? O dia que vamos morrer, não temos a pré-ciência. E nem podemos. Eu costumo dizer que se eu soubesse que eu ia morrer amanhã, eu morria era hoje. Parava tudo. Caía para trás. Não, porque não dá. Não dá para saber que vai morrer amanhã e fazer festa hoje. Mas prepara para encher essa casa de glória agora. Por que que Jesus fez festa na quinta, sabendo que ia morrer na sexta? Por que que Jesus cantou o hino naquela noite, sabendo que ia morrer no outro dia? Está preparado para dar glória? É porque quando Jesus fez festa naquela noite, ele não estava olhando para o meio-dia da sexta. Quando ele fez festa naquela noite, ele estava olhando para amanhã do primeiro dia, o domingo. Eu vou melhorar para você, aumentar o som do teu glória a Deus agora. Quando Jesus fez festa na quinta, ele não estava olhando para a vergonha da cruz da sexta. Quando ele fez festa na quinta, ele estava olhando para a vitória do sepulcro vazio do domingo. Vou melhorar. Quando ele fez festa na quinta, ele não estava olhando para os zombadores da cruz, ironicamente lhe chamando de rei e dizendo, rei dos judeus, salva a ti e a nós mesmo. Mas quando ele fez festa na quinta, ele estava olhando para amanhã do primeiro dia, para o sepulcro vazio e para as mulheres indo embalsamar o seu corpo, mas o anjo aparecendo e dizendo, atrasadas, ele não está aqui, ele ressuscitou, ele vive, aplauda dando glória. Se você crê que ele vive, se você acredita nisso, vai ficando de pé aplaudindo agora. Quem tem glória, dá glória. Quem tem aleluia, dá aleluia. Diga pelo menos para 5 pessoas, diga pelo menos para 5 pessoas, o teu Cristo vive. Vai, diga para 5, diga para 5, o teu Cristo vive. O teu Cristo vive, o teu Cristo vive. Ele fez festa, porque ele sabia que a morte não ia segurar, que o inferno não ia segurar, que aquela tumba fria de Jerusalém não ia segurar. Ele fez festa, porque ele já estava te vendo aqui, fazendo festa, no culto da vitória. Quem veio fazer festa, festa, festa. Sabe por que você está aqui? Porque ele sabia que a morte não conseguiria vencê-lo. E é por isso que alguém entrou aqui hoje. E com licença,
É com você que Deus está falando agora. Alguém entrou aqui hoje precisando ser abraçado por este Cristo vivo, que prometeu que vai buscar a sua igreja brevemente. Estou falando com você, meu querido. Ei, filho. Filha. Você que se afastou dos caminhos do Senhor. É com você também, com licença. Estou falando com você. Que conhece o Cristo vivo. Por algum motivo ou outro, você se afastou, enfraqueceu na fé. Até porque eu não gosto de dizer que você entrou aqui como desviado. Ninguém aqui é desviado. Desviado é o diabo. Porque para ele não tem mais jeito, é lago de fogo. Mas você está aqui hoje. Tal como o filho pródigo, que caiu em si e lembrou da casa do pai, voltou e foi abraçado novamente. A palavra que eu prego, a palavra do evangelho, pode fazer você cair em si, lembrar da casa do pai. E posso te dizer, o pai está aqui, de braços abertos para te receber de volta. Portanto, diante da palavra que eu entreguei no culto da vitória dessa noite, eu quero perguntar, toda a igreja aqui vai ficar orando agora. E sabe por que todos nós estamos orando? Para você conseguir vencer e sinalizar que quer Jesus aqui hoje e sair com a vida transformada. Somente você, amigo, filha, filho de Deus, que quer tomar essa decisão hoje, em aceitar a Jesus, ou voltar e reconciliar com Jesus, somente vocês vão levantar a mão. Cadê a primeira? Ó, primeira mão levantada, chorando ainda. Ó, segunda mão levantada, cadê? Cadê a segunda? A primeira mão já se levantou. Ó, a segunda mão. Faz o seguinte, traz ele aqui. Vem cá, filha de Deus, vem. Traz ela aqui. Ó, a primeira está chegando. Vem cá, gente boa. Vamos fazer festa porque a primeira ovelhinha está chegando. A segunda está chegando aqui chorando. Ô, glória. Sabe por que ela está chorando? Porque ela sabe que é de Deus. Ela é do céu. E das mãos de Deus ninguém a arrancará. Cadê a terceira vida para Jesus? Ó, a terceira vida para Jesus chegando sorrindo aqui. Valeu, amigo. Cadê a quarta vida preciosa para Jesus? Cadê a quarta? Você que ouviu a palavra dizendo, eu creio que Jesus vive. Eu creio que Ele vai buscar e eu quero ir com Ele. Olha só, gente, a quarta vida preciosa está chegando aqui no altar. Deus te abençoe, querida. Cadê a quinta ovelhinha? Gente, não vamos parar de aplaudir, porque a quinta já está chegando aqui. Ô, glória, Deus te abençoe. Deus te abençoe, jovem. Cadê a sexta vida preciosa? Eu vim pregar o evangelho. O evangelho do Cristo que vive. Meu amigo, você está vendo o que está acontecendo no mundo. O mundo se encaminha para o tempo do fim. Jesus está voltando. Os sinais que evidenciam a volta do Cristo estão aí. Daqui a pouco o céu vai abrir. A trombeta vai tocar. E Jesus vai levar o seu povo para morar com Ele eternamente na glória. Quem tem essa esperança? Quem tem essa esperança? Quem tem essa esperança? Portanto, ó, temos aqui cinco vidas preciosas. Olha que linda essa minha. Olha, essa ovelhinha aqui, chorando. Jesus vai fazer uma obra grande na família dela. Uma obra através de você. Jesus vai salvar muita gente lá dentro da tua casa, no meio da tua parentela. Até quem está longe de você vai saber da vitória, da salvação que chegou sobre ti. Ó, tem cinco ovelhinhas aqui. Só para sexta. A sexta está vindo? Cadê a sexta? Só para a sexta, a sétima, a oitava, saber se você se decidir agora. Quantos crentes aqui, ó, só os crentes. Quantos crentes aqui aceitariam Jesus de novo? Dá vontade de levantar até o pé, né? Porque Jesus é maravilhoso.
todos aqui aceitaria Jesus de novo? E você, meu amigo, minha amiga? Por que que não saiu por esse corredor e chegou aqui na frente para se juntar com essas 5 ovelhinhas preciosas? Cadê a cesta? A gente vai orar. Cadê a cesta? Nós vamos orar pela sua vida. Você vai sair daqui transformado. Você vai sair daqui com a sua vida mudada. Não permita que esse culto termine sem uma nova história começar na sua vida. Temos a cesta? Hã? Se você levantar a sua mão assim, eu vou te ver daqui. Depois que você levantar a sua mão, você vai receber uma coragem tão grande. Essa timidez, esse medo vai cair. É só você levantar a mão para você ver. Cadê a cesta? Cadê a cesta? Cadê a cesta vida? Tem mais alguém? Ó! Esse querido está aceitando a Jesus como seu Salvador. Deus te abençoe, amigo. Receba um abraço dos nossos irmãos. A sexta está aqui. Cadê a sétima? Nós vamos orar. E depois da oração, o culto vai acabar. Mas eu estou te dizendo, não permita esse culto acabar sem uma nova história começar. Temos a sétima? Podemos orar? Ó, a sétima está ali. Amigo, vem cá. Vem cá, amigo, vem. Vem, vem cá. Vai lá um obreiro, traz ele aí. Gente boa, levantou a mão assim convicto. Ô, glória, vem para cá, amigo. Ô, glória, quem está feliz pela vida dele? A sétima ovelhinha preciosa chegou no altar. Deus abençoe. Cadê a oitava? Cadê a oitava? Tem mais alguém para Jesus? Nós vamos orar. Daqui a pouco, depois da oração, o pastor vai assumir aqui. Tem mais alguém? Podemos orar? Quem está feliz com essas 8 vidas aqui? Sete. Se é verdade, estenda as mãos em direção a eles. Estenda as mãos. Estenda as mãos, olha, todos estendendo as mãos em direção a essas vidas preciosas. Vamos orar, Senhor Deus. Em nome de Jesus. Nós estamos orando, Senhor. Enquanto mais uma vida chega aqui no altar, Senhor. Nós estamos recebendo mais uma ovelhinha. Nós queremos te pedir, Senhor, perdoa os seus pecados. Apaga o passado. Escreve o nome deles no livro da vida. Ajuda eles na hora da tribulação até o dia do fim. Em nome de Jesus, e a igreja sela dizendo amém. Olha só, olha só. Bem-vinda à família. Você não está sozinho. Vamos caminhar juntos. Essa festa é para vocês. Que Deus abençoe a vida de vocês. Olha só, como é costume da nossa igreja, né? Já vou fazer aqui a parte. Como é costume da nossa igreja, vocês ganharam uma família. A família em Cristo, a família da Devec. E eu quero apresentar essa família para vocês, tá bom? Eu vou contar até 3 e vocês vão se virar para lá e vão conhecer a família de vocês. 1, 2, 3, virem para lá, virem para lá. Sejam recebidos pela família Devec São Paulo. Deus abençoe.